Gostaria de compartilhar aqui o nosso projeto, né? Muita gente gosta de ferramenta assim como eu, então eu gosto de deixar tudo organizado. Não quero deixar tudo jogado assim, ó. A máquina de solda, caixa de ferramentas, a esmerilhadeira grande, a esmerilhadeira pequena aqui da Makita também. Tem a serra mármore que o pessoal tá usando lá em cima. Então ali dá pra gente guardar tudo certinho ali no armário. Porque nós estamos em obra, eu quero fazer o mais rápido possível, um projetinho rápido, reaproveitando o material. Então, vem com a gente, de repente pode ser útil aí para você fazer o seu projeto. Vamos que vamos. Então é isso, já comecei cortando um ferro chato para a gente soldar. Já trouxe minha máquina de solda ESAB, muito boa, gosto muito dessa máquina de solda também. Então eu estou soldando aí com o eletrodo revestido, fazendo alguns pontos. Isso serve como dica para você também, iniciante, que comprou a sua máquina de solda, quer fazer alguns projetos. Acredito que seja uma ideia bem legal aí para você organizar suas ferramentas e também já treinar um pouquinho com a sua máquina de solda, né? No meu caso, eu fiz vários pontos aí, fiz uns cordões também para receber essa porta. Por sorte, essa porta eu já tinha aqui, por isso que eu coloquei esse ferro chato para dar o espaço certinho, para que eu pudesse colocar um porta-cadeado, que a minha intenção aqui é a segurança, né? Então eu já venho com esse ferro chato aqui para me desenvolver um sistema aí de porta-cadeado. Estou cortando ali um pedacinho da cantoneira aí da prateleira, né? Para fixar ali, né? Vou furar e fazer alguns furos ali para fechar junto com a porta. E eu acredito que vai ficar muito bom. Então já vou fazendo aí alguns furos. Primeiro comecei com uma broca mais fina, né? Depois passei aí para uma broca de 10 milímetros para ficar bem legal. E depois é só parafusar aqui, além de reforçar a prateleira, ele também vai servir aí como porta-cadeado. Eu gosto da segurança, né? Como as ferramentas estão todas praticamente jogadas aí no meio da obra, eu quero deixar bem organizado e fechado aqui no armário como segurança, né? Então, depois de tudo isso, nós vamos preparar para a pintura. Eu não mostrei aí, mas eu passei a esmerilhadeira, dei uma lixadinha também para aplicar a tinta à base de água. Eu até falei no vídeo que era azul Del Rey, porém não tinha muita tinta, então acabei optando pelo preto mesmo. Eu tinha um preto aqui também à base de água. Pintei aqui, ficou muito bom, gostei muito aí do resultado. Pistola simples, ar direto, né? Então ficou muito legal. Eu vou estar utilizando essa madeira aqui, eu já tinha ela aqui também, então é uma madeira reaproveitável. Ela é preta de um lado e tem um forme plástico branco do outro lado. Então eu vou fazer um corte aqui, ó, né? Vou cortar aqui nesse espaço e cortar ali também. Aí acredito que vai ficar top. Vou só marcar aqui e cortar. Não mostrei aí, mas eu parafusei com bucha 10, né, o armário na parede, para reforçar. Coloquei algumas buchas aí e ficou muito bom. Também fiz os recortes aqui para ficar top aí, ficar no tamanho certinho. Vou usar também como um painel de ferramentas para guardar algumas ferramentas também, pendurar ali por dentro ou até mesmo por fora do armário. Então é só usar a criatividade aí de acordo com o seu projeto. Para mim aqui já tinha essas madeiras, já tinha também essa prateleira, lembrando que essa prateleira ela é bem reforçada. Aqui embaixo eu coloquei um tubo 80-40 para deixar 8 centímetros do chão, né, para não ficar pegando água aqui na tábua. Dois parafusos aqui já deixou bem resistente, vou colocar mais dois lá em cima e eu acho que já vai ficar top aí. Agora que já instalamos, já pintamos, agora vamos cortar as madeiras para a gente fixar, né, e funcionar como um painel, né? Além de ter realmente um painel canaletado. Para quem não conhece o painel canaletado, ele é muito utilizado em lojas, né?
como eu tenho algumas sobras de material aqui da loja da minha filha, então eu acabo guardando aí e estou utilizando. O painel canaletado, ele tem uma vantagem porque tem uns ferrinhos lá que serve para você pendurar lá. No caso da minha filha, ela usa, ela vende capinhas de celular, película, então ela vai controlando ali de acordo com a necessidade dela. No nosso caso aqui, nós vamos colocar as ferramentas, né? Pendurar os discos da esmerilhadeira de desbaste, disco de corte. Então acredito que vai ficar muito bom. Eu também tinha aqui essa caixa de ferramentas que estava quebrada, um pouco enferrujada também. Gostei da ideia de fazer um porta-trecos ali, colocar umas brocas, uns discos, umas chaves. Então ficou muito bom, ó lá, gostei muito, ficou bem legal. Coloquei aqui na parte de baixo, onde tem esse compensado de obra aí, ficou muito bom. E agora eu vou cortar mais um pedaço de painel canaletado para me colocar no fundo ali. Eu acho que dá para me pendurar bastante ferramenta ali. Principalmente aqui nesse compartimento do meio, que é o que eu vou mais utilizar, né, e deixar as ferramentas organizadas. Então, colocando aí o painel canaletado, dá para mim guardar bastante coisa ali também, porque tem um espaço ali que fica um pouco mais alto, mais encostado na parede, que a gente não consegue utilizar. E já com o painel a gente consegue pendurar ali, como por exemplo, um esquadro magnético, trena, qualquer coisa que você quiser ali, você consegue organizar. Então, aos poucos, vai tomando forma, né? Vai se organizando de acordo com o seu projeto. Para mim aqui ficou ótimo, gostei muito. Nesse compartimento em cima, galera, eu coloquei algumas ferramentas que eu não utilizo no dia a dia, né? Todos os dias, praticamente. Como, por exemplo, aqui, as lixadeiras aqui que eu uso todos os dias também. A parafusadeira, então ficou bem à mão aqui, ó. Já deixo até com o bit aqui de Philips, né? E também aqui a nossa esmerilhadeira. Tem o carregador aqui, que é só colocar para carregar a bateria e top. Tenho aqui os jogos de soquete aqui, ó, que eu utilizo bastante também, né? Tem esse aqui. E tem um outro aqui bem grande também. E aqui embaixo eu tenho a minha chave de impacto, a bateria também. Eu tenho o unboxing e o review, vou deixar o link na descrição. Assim também como eu tenho aqui o jogo de chave SATA, né? Tem todos os discos aqui e ficou bem organizado, gostei muito. Espero sinceramente que tenha gostado de alguma das dicas. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e nos vemos aí no próximo vídeo.